nova batalha de São Miguel. Eu sou a professora Milene e você está na TV Nossa Senhora de Fátima. Um dia, São Miguel Arcanjo expulsou Satanás e os anjos rebeldes do céu. Hoje, mais do que nunca, precisamos que São Miguel nos defenda numa nova batalha. Na igreja, o Sínodo da Amazônia promete muitas mudanças, como ordenação de padres casados, ordenação de mulheres como sacerdotisas e mudança na moral sexual da igreja. Essas mudanças vão contra 2000 anos de ensinamentos da igreja e vão causar sérias divisões e até cismas na nossa igreja. Também nosso país vive momentos de tribulação política e moral. Há diversas tentativas de derrubar o governo escolhido pelo povo em 2018. O mundo caminha para uma terceira guerra mundial. O anticristo já está na Terra e espera o momento certo para se revelar, estabelecendo o reinado do mal sobre o mundo. Mais do que nunca, precisamos de São Miguel Arcanjo. Por isso, eu chamo você para fazer a quaresma de São Miguel nestas intenções: expulsar o demônio da nossa igreja, do nosso país e do mundo. Do dia 15 de agosto a 29 de setembro, vamos fazer a quaresma de São Miguel Arcanjo. Veja como fazer a quaresma no site da TV Nossa Senhora de Fátima, que está na descrição deste vídeo. Vamos rezar para expulsar o demônio da igreja, do país e do mundo. Venha fazer a quaresma de São Miguel Arcanjo conosco. A quaresma começa no dia 15 de agosto, aqui na TV Nossa Senhora de Fátima. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate.